Olá amigos do canal, bem-vindos a mais um vídeo. E hoje pessoal, tenho uma novidade para vocês. Você que é detectorista, caçador de tesouro, nós vamos poder explorar coisa que ninguém antes explorou. Gostou? Opa, então vem comigo, vem junto. Pra quem não me conhece, meu nome é Rodrigo, eu sou pesquisador, aventureiro, detecturista. Você está no canal Hobby Legal, pronto para mais uma aventura. E lembrando, se não for inscrito, se inscreva já, clique no sininho para acompanhar, deixa o like se gostar, beleza? Vamos junto pessoal, vamos lá! Então pessoal, nós estamos hoje aqui no hotel Estância Betânia, né? Um hotel muito top, perto de Curitiba, sensacional. O que eu vou mostrar para vocês é novidade mundial, é um lançamento, tem vários canais do mundo inteiro que estão recebendo e vai permitir a gente mergulhar e fazer detecturismo até 3 metros de profundidade. Nós vamos alcançar e vamos atingir lugares que só quem consegue chegar é quem tem curso de mergulho e tanque de oxigênio. Então com esse equipamento portátil, a gente vai conseguir mergulhar, passar o detector de metais e descobrir coisas e tesouros que ninguém ainda achou no Brasil. Olha que legal. Beleza, pessoal? Vamos junto então, vamos lá. Ó, vamos fazer um pack, mostrar para vocês o equipamento. Então esse aqui é o Nemo, né, da Blue 3. Blue 3, uma empresa americana que desenvolveu um compressor de ar portátil para mergulho. Está fazendo sucesso no mundo inteiro, tem vários canais no mundo inteiro que receberam, né? Um cortesia para fazer um test drive. E nós recebemos aqui no Brasil. Estou agradecendo desde já a Blue 3, a confiança no Hobby Legal. E eu vou dar para vocês, novidade no Brasil aí. Olha só. Então vou fazer um pack aqui, pessoal. Abrindo. Ele já vem com essa mala. Ah, tem algumas coisas aqui que eu coloquei junto. Mas isso é para dar dica para vocês, né? Se vocês gostam de mergulho, gostam de detectorismo, pesca magnética, história de botija, tá aí o livro, dica do livro Detector Metal. Vou deixar aqui o guia prático de detectorismo. Aqui eu deixei junto a bobina de 8 polegadas da Pulse Dive da Nocta. Tá, eu tenho Pulse Dive, também vou fazer um teste hoje. Essa bobina com 8 polegadas, ele vira o scuba com mais... É o melhor scuba do mundo, se você comprar essa bobina de 8 polegadas aqui. Né? Fora... Né, a área que ele passa, né, 8 polegadas, ele consegue profundidade melhor que qualquer outro scuba, está fazendo sucesso no mundo inteiro. Então já, já para fazer as nossas aventuras de mergulho também, já está aqui, já estou pronto. O Nemo, né, eu vou mostrar para vocês aqui, essa parte aqui é o respirador, né, que vai colocar o snorkel dele, para tentar achar. Esse modelo que eu recebi aqui, pessoal, já tem uma bateria incluída, né, ele já está conectado aqui, a bateria já vem pronta. É um modelo com duas baterias, mas você pode comprar um modelo que uma bateria só. Né? E aqui ele tem um sensor, se você apertar aqui, ele vai mostrar para você se a bateria está carregada e quanto que ela está carregada. Né? Aqui no caso ela tem a carga máxima, e a carga máxima dela chega até uma hora, olha, uma hora embaixo d'água, pessoal. Tem uma bomba, né? Um compressor, ele vem com essas alças aqui para a gente depois atarrachar a boia. E aqui é o cano, né? De ar, de mergulho. São 3 metros, aqui é o bucal. Né? Que você vai mergulhar, vai respirar normalmente. E aqui o botão liga e desliga. E aqui o botão de emergência para fazer purge, né? Quando entra, se algum, por um acaso entrar água aqui dentro, entrar água no respirador, você aperta o botão e ele expulsa a água junto, né? Então aqui tem tudo preparado, um cano próprio já blindado, né? Mais difícil fazer corte, ter furo. Já um cano próprio para mergulho. Tudo legal. Junto com o cano que já vem aqui é o que eu chamo de colete de mergulho. São várias alças, né, de colete que amarrados ao cano que você vai vestir. É uma veste de mergulho. Depois nós vamos experimentar e mostrar como veste. É um colete de mergulho para poder, para você ficar fixo, né? E aqui a boia. Então aqui é a boia que você vai encher para fazer a flutuação do Nemo, né? Tem aqui um bico inflável. Aqui tem um protetor para você poder encher e também um que ele facilita depois para esvaziar. Nós vamos todos encher e fazer um test drive dele hoje aqui na piscina do hotel Estância Betânia, pessoal. Então tem um curso online, né, um manual no YouTube, tudo pronto para você mergulhar. Por isso que as informações, mas é muito importante fazer tudo isso, curso online e o manual no YouTube. Ok, pessoal?
Bom, pessoal, eu vou deixar aqui o vídeo completo, né, do unpack, dos testes, das dicas, como usar o Nemo debaixo d'água. Esse vídeo foi feito, está no meu outro canal, então clique aqui, que você tem todas as informações de como comprar, onde comprar, como testar, como usar o Nemo. Na descrição aqui eu ensino para vocês. Então, pessoal, agora vamos direto lá, dar uma olhada nos testes que o Idolesto fez com o Nemo. Acho que foram alguns dias de caçada, ele usou, mergulhou, achou um monte de coisa. Então, com uma parceria junto com o Idolesto, sua aventura aí. Vamos partir para as caçadas aí. Vamos lá, pessoal. Vamos acompanhar aí. Vários locais aí. E vamos ver o que eu consigo encontrar ao longo desse verão. Vamos ver o equipamento que eu vou utilizar hoje. O equipamento de mergulho que eu vou utilizar hoje vai ser esse Nemo. Ele é um compressor para fornecer ar embaixo da água para mim. Nadadeiras, o lastro de chumbo. Esse detector de metais da Nocta aqui, Pulse Dive. É um detector pequeno, eu vou utilizar ele quando a profundidade for superior a 2 metros. Eu vou usar o Nocta Legend também na parte mais rasa. Ele é a prova d'água, só que ele é a prova d'água até 3 metros, então ele tem uma limitação até onde eu posso mergulhar com ele. Qualquer informação adicionais sobre os detectores de metais, link na descrição desse vídeo. Vamos aos achados final aí, lembrando que isso aqui é uma caçada de praticamente uns 2-3 meses aí, não de um dia, tá? É, foi encontrado alguns talheres, algumas outras coisas, só que daí tá numa sacolinha aqui do lado do lixo. Também prego, lacre, tampinha, o que vocês podem imaginar de lixo. 3 óculos, uma caixinha de som, uma carteira sem dinheiro, talvez alguém tenha roubado e jogado a carteira na água. É, brincos, eu não sei o que é isso aqui, uma medalhinha de Nossa Senhora, moedas não estão todas aqui, tá bem poucas aqui, moeda de 1 euro, nos meus melhores achados aí, uma correntinha bijuteria, isso aqui bem provável que fosse banhado a prata, é um controle de GoPro, deve ser bem antigo isso aqui, porque as novas acho que não tem isso. É uma correntinha bijuteria. Dentadura da vovó aqui. É, chaves. Ó, esse aqui eu fico de cara quando alguém perde chave assim. Porque chega em casa, vai abrir, cadê a chave? Esse aqui deve ser chave de cadeado. Esse aqui deve ser cadeado e da moto.
alguns anéis bijuteria, achei poucos até, pensei que ia achar mais. É um celular praticamente novo aí da Samsung. Cidadão deve ter comprado celular. Estreou na água, foi tirar a fotinha lá, deve ter deixado cair. Achei vários anéis aí de aço. Alguns têm filetinho de ouro. O melhor agora, anel de prata. Foram 12 anéis de prata. Um brinco e uma pulseira. Vamos dar uma pesada para ver quanto que vale. Foram 52 gramas de prata. Essa balança pesa milésima, então se eu considerar até o 9 aqui. Então 52,9 gramas de prata. O valor aproximado está na tela para vocês. E a cereja do bolo aí foi o melhor achado. E o melhor achado foi esse anel de ouro aqui, trabalhado à mão. Vamos dar uma pesada para ver quanto que vale. Mas o valor aproximado da peça de ouro tá aí na tela para vocês aí. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Até o próximo. Não esquece de deixar aquele super like. Se você não é inscrito no canal, se inscreva aí. Muito obrigado. Até mais. Legal, pessoal. Então, beleza. Então, se você gostou desse vídeo, já deixa o like. Se você não for inscrito, eu convido você para inscrever já. E clique no sininho para não perder minha aventura. Vamos lá, pessoal. As próximas aventuras com o Leão vai ser demais, hein? Vamos junto. Te espero lá. Falou, pessoal. Tchau, tchau.